5 frases impactantes de Maquiavel. Os que vencem, não importa como vençam, nunca conquistam a vergonha. Toda ação é designada em termos do fim que procura atingir. A ambição do homem é tão grande que, para satisfazer uma vontade presente, não pensa no mal que daí a algum tempo pode resultar dela. Vale mais fazer e arrepender-se que não fazer e arrepender-se. Como é perigoso libertar um povo que prefere a escravidão.